depois vamos sair para outra sala que está ao lado, nós liberamos também para, né, funcionar os departamentos da igreja. Glória seja dada ao Senhor. Irmãos, eu estou aqui com um plano de oração e jejum. A irmã Rosângela vai passar e dar para os irmãos. Mandamos fazer 50, mas a pessoa só fez 20 ou 30. Mas a prioridade são os cooperadores. Tá, irmãos? Jejum, oração e me interrompo. Tá, irmãos? É de segunda a segunda, todos os cooperadores vão orar em prol de o nosso trabalho aí, nossos planos e projetos aqui, que é no dia 12 agora do mês que vem, é o nosso encontro de família aqui na igreja. No dia 28 é encontro também das crianças, no sábado à noite vai ser uma maravilha. E também no dia 15 e 16 de setembro é o primeiro aniversário desta igreja. Vamos comemorar o primeiro aniversário desta igreja, o primeiro aninho desta igreja. Para Deus. Aqui, nessa congregação, no local, nesse tempo próprio. Não é? Que essa igreja tem mais 50 anos de existência, mas que está aqui com o tempo próprio, que foi inaugurada dia 10 de setembro do ano passado. Vamos comemorar o primeiro aniversário deste tempo. Amém, irmãos? Amém. Graças a Deus por isso. Então vamos continuar glorificando e exaltando o nome desse Deus que tem feito tudo por nós. Amém? Eu retorno a palavra para a nossa irmã. No nome de Jesus. Vamos ouvir uma pergunta louvar. Com ele e com os demais irmãos, toda a igreja, vamos louvar o Senhor também com os dízimos e as ofertas para a obra do Senhor. Louvado seja Deus. Aleluia. Vamos, irmãos, servir o Senhor com alegria. A Bíblia diz que Deus ama aquele que dá, contribui com alegria. Amém, irmãos? Amém. E os dízimos e as ofertas, eu faço parte desse trabalho, porque através desses é que nós, aleluia, estamos dando continuidade a esta obra do Senhor aqui na terra. Então precisamos dos dízimos, ofertas dos irmãos, inclusive dando um cadezinho para nós continuarmos essa construção aqui para a glória do Senhor. Irmã Raimunda, a louvar o nome do Senhor. Não podes ir sem ti.
Renovam-se
Disciplina, mas é um Deus que também cuida. Glória a Deus. A palavra do
Quem sabe tem alguém aqui que se coloca no lugar desse. A angústia é tanto que está perdendo a paz. E quando perde a paz, está esquecendo do bem que o Senhor já fez. Era assim que ele estava. E Deus vai trazendo isso através do profeta. Mas quando chegou no versículo 18, e a partir daí que eu li, a palavra diz assim: então disse ele, já pereceu a minha glória, como também a minha esperança do Senhor. Lembra-te da minha missão e do meu pranto, do absinto e do veneno. Isso aqui é um clamor. Já está passando, eu não estou vendo mais. Parece que eu já não tenho esperança mais. Eu já não tenho paz mais. E aí vem aquele gosto amargo por causa da dificuldade. Lembra-te da minha aflição e do meu pranto, do absinto e do veneno. Em outra versão diz do fel. A minha alma continuamente os recorda e se abate dentro de mim. Mas ele tem uma palavra diferente. Mas eu quero trazer a memória. Eu quero trazer a minha mente. Eu quero pegar os meus pensamentos e lançá-los àquilo que me traz esperança. Está ouvindo? Está difícil? Está doendo? Vai permitir algumas dificuldades na nossa vida quando a gente desobedece.
A gente vai crescendo, a gente vai achando que pode, e a gente começa a achar que é dono, a gente começa a se sentir importante demais, e aí a gente erra, e Deus não desiste de nós, então Ele quer chamar a gente de volta, Ele chama a atenção, e Ele quer que nós sejamos quebrantados, que o nosso erro desça para que Ele. Talvez.